Essa da maçã eu tenho que contar. Diz que numa mercearia aqui, perto da minha casa, o camarada estava na fila, tranquilamente saboreando a maçã. Eu vou até morder a maçã pra dar realismo aqui, ó. Chegou um outro camarada, olhou pra ele, mordendo a maçã. Meu amigo, o que é isso? Que é isso o quê? É, você está comendo uma maçã? Ué, qual é o problema? Alimentação natural, sem agrotóxico, uma delícia, uma delícia. E o cidadão retrucou. Meu amigo, não se trata disso, isso aqui é uma fila de uma mercearia, o senhor está sem máscara. E o outro teve a cara de pau de responder. Ué, e tu queria que eu comesse a maçã com máscara?